Fala galera, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do nosso canal. Bom molecada, hoje eu tô trazendo aqui pra vocês mais uma gameplay e dessa vez, caras, gameplay de Super Saiyajin, meu mano. Olha só que skin daorinha que a gente tem aqui pra jogar hoje, manos. Bom, eu quis fazer algo um pouco diferenciado nesse videozinho aqui, então resolvi pegar esse Super Saiyajin, porque hoje pela primeira vez eu vou fazer a minha build de crítico com um outro talento fora o fervor da batalha. Então, rapaziada, isso vai ser meio que uma novidade pra mim e, caras, vamos ver como é que eu vou me sair nisso aqui, né? Vocês estavam me pedindo bastante pra fazer um videozinho, cara, com a minha build de crítico, porém, utilizando aí, cara, o talento do Sede de Sangue, mano. Deixa eu ver isso aqui, cara. Eu não sei nem o nome do talento, cara. Sede de Sangue do Mestre da Guerra. Tudo bem. Então, eu era pra utilizar esse talento, cara, e fazer a minha build de crítico. Pra quem não sabe, esse talento ele comba com crítico, ok, cara? Olha só, amplificado por acertos críticos. Traduzindo, mano, você vai causar um daninho, tá ligado? Um tanto quanto esquisito. E é aquela questão, caras. Antes de mais nada, eu já vou pedir pra vocês deixarem o like se vocês gostaram da gameplay, beleza? Primeiro assiste, depois, ou no caso, se você quiser. Já deixa seu like agora, mais de preferência deixa depois, aí você tem mais ou menos um feedback de como é que vai ser o vídeo. E como eu falei, galera, eu quis fazer um negócio um pouco diferente, então eu tô aqui com uma custom skin, beleza, mano? Skinzinha de Super Saiyajin dessa vez. E vamos que vamos. Antes de mais nada, essas skins aqui não dão bom, ok? Então não tem problema pra você, por exemplo, ser banido. E detalhe aqui, galera, elas também, obviamente, não aumentam o seu dano ou a sua defesa, algo do gênero, tá? Mas tranquilo, a gente vai jogar de contra um Rengar, cara, a composição dos caras tem Kayn, tem Rengar, tem Tristana, tem Thresh, meu Deus do céu. É uma composição bem porreta, digamos que pra Master enfrentar. Por mais que, galera, a gente consiga explodir, entre aspas, todo mundo, né? Porque, porra, eu vou ser explodido muito antes, digamos assim, né? Por conta do Rengar e da Ahri. Eu tenho sim uma leve vantagem se eu conseguir desviar, por exemplo, do charme da Ahri e, óbvio, não ser burstado pelo Rengar. Eu vou conseguir, por exemplo, tentar explodir, digamos que a Ahri, em talvez um toque ou, tá ligado, um K2 hits. Vai depender do quão forte ou fraco eu vou ficar no game, tá ligado? Mas enfim, hoje eu tô aqui pra trazer o videozinho que vocês estavam me pedindo, galera. Então, por favor, vocês me deixaram 50 likes, cara, naquele comentário lá do... Eu não lembro de quem que era, cara, era Luan Pablo, ou Pablo Luan, acho que era Luan Pablo, me pedindo o videozinho aqui de Mastery, cara. Então, rapaziada, eu tô aqui pra trazer pra vocês, beleza? Antes de mais nada, obviamente, eu espero que vocês gostem. E de forma geral, caras, é isso aí, beleza? Detalhe aqui, mano, ele não pegou level 3 aqui ainda, velho. Já vamos tentar gankar aqui, beleza? Ok, resetzinho aqui só pra o nosso eco não morrer, cara. O flash dele, se pá, salvou ele, mano. Mas eu acho que não, hein, velho. Eu acho que esse flash não salvou, não. Vou pegar uma mina aqui que eu sou sacana, velho. Ai, mano, eu torci pro meu head pegar aquele canhãozinho, galera. Nossa, mano, eu sou muito cuzão. Mas de boa, a gente conseguiu pegar aqui, então, a first kill. Muito de boaça. Qual é o palhaço? Vem cá, meu mano. Ok, o cara meteu o pé aqui, velho. Será que ele meteu mesmo? Acho que sim, né? Porra, pouca vida também, velho. Quero ver quem fica. Detalhe que ele tava com 5 de farm, cara. Ele fez os dois buffs. Eu acho que ele fez isso aqui já, galera. Mas eu vou dar uma conferida. Vai aqui, né? Exatamente, ele tá aqui na parte de cima, se pá, velho. Exatamente, mano. Eu lhe mostrarei o caminho. Ok, roubamos aqui o bichinho do cara, mano. Ih, velho, aí o cara vai ficar puto comigo, mano. Eu nem deveria estar fazendo isso, galera, aqui na moral, mano. Esses malucos que jogam de Rengar geralmente tem um ódio no coração, viado. E depois do level 6, quem vai sofrer, mano, vai ser eu. Então vai ser um pouco complicado pra mim a minha situação. Mas tranquilo, o que importa, galera, obviamente, é diversão, é a gente brincar um pouquinho. Ok, mano, e é isso aí. Fechou, cara? Detalhe que já tem um trashão no mid. O cara já tá full roaming, cara. Você pode perceber que os malucos vão tentar tryhardar. E a minha Diana se pá morreu, mano. Não morreu, não. Aí é God, cara. Aí é God, maluco. Beleza, eu vou aproveitar aqui rapidinho, galera, pra farmar essa instância da topside inteira da jungle. Beleza, mano? Vamos pegar uma boa XP aí. Já tô com gold pra comprar nossa GPC, cara. O que me dá uma boa vantagem. Nossa, ele morreu, cara. Nossa, ele usou o bagulho dele só agora, mano. Que isso, cara. Tudo bem, solo eu não vou conseguir fazer nada contra o Kayn, porque ele simplesmente passa pela parede, e aí do nada ele vai embora, e detalhe que eu não tenho nenhum item, né, ele já tem uma bota, então, por eu não ter nem o Ghost, cara, ele corre muito mais do que eu também, beleza? Então de boa, cara, vamos evitar de perder tempo indo lá no top agora, vamos rapidinho farmar nossa jungle. Eu vou tentar, galera, fazer uma espécie de um power farm aqui no iniciozinho, beleza? Só pra mim começar, digamos que o jogo bem. Como eu falei, eu tô contra uma composição, cara, que eu consigo explodir tecnicamente rápido. Só que, galera, eles têm muito controle de grupo com o charme do cara, sentença. E aqueles folar do Thresh, ultimate desse cara aqui.
Se o maluco fizer Darkin lá com aquele Caim, eles vão ter aquele controle de grupo pra me jogar pra cima. Então, caras, vai ser um pouco mais complicado do que deveria essa gameplay aqui, tá? E sem contar, claro, que os caras têm uma porra de um Rengar, mano. Como eu falei, Rengar geralmente tem ódio no coração. Aí eu já fiz meio que um motivo, ou no caso eu dei um motivo pra ele tiltar comigo logo no início, né, cara? O que não vai ser tão legal assim. Mas tranquilo, caras, estamos aqui com o nosso Super Saiyajin, velho. Vamos ver o que a gente vai aprontar aqui no joguinho, beleza, cara? E como eu disse, eu espero que vocês gostem do videozinho, fechou, cara? Afinal, o pessoal tava me pedindo, cara, pra mim é uma novidade fazer esse talento aqui, cara. Basicamente, ele vai combar com o meu crítico, o que é muito bom, né? Então, obviamente, pra minha build de crítico, vai me dar um Power Spike bacana. Só que, galera, eu vou falar bem a real pra vocês. Mesmo nem conhecendo aqui o talento direito, mano, o Fervor vai continuar sendo o melhor talento. Porque, querendo ou não, cara, o Fervor, ele está com o seu AD, tá, cara? E, tipo, pra build de crítico, mano, o que mais importa é o dano, tá ligado? Porque depois você vai fazer estática, dançarina, grevas, enfim, você vai fazer o que você quiser no caso. Mas eu tô falando na minha situação, entende, cara? Então, tipo, ataque speed em si não vai faltar. O que vai faltar é o dano. E aí, meu mano, aí complica não ter a questão do fervor, hein, galera? Mas tranquilo. Dá uma calma aqui pro lado, será, velho? Eu tô aqui bem posicionado, mas eu acho que não vai rolar treta não, mano. Será que rola, galera? Ó, oh, mano, fora que a Jana também não consegue nem baitar com essa vida que ela tá, mano. Ai, ai, ai. Tudo bem, perdi muito tempo. Cara, tipo, perder tempo com Mastery, cara, tá ligado? Trágico. Eu vou dar um alt tab aqui rapidão, galera. O FPS vai cair pra vocês um pouquinho, beleza? Mas já voltei, meu parceiro, pronto. Agora meu FPS tá bonitinho. Ok, eu vou ficar aqui um pouco no meio, cara. Eu fiz uma rotação toda bugada, cara. Eu nem sei o que eu fiz, mas eu não tenho nenhum campo da jungle pra farmar. Então eu vou ficar aqui na topside, entre aspas, né, no meio. Esperando um campo nascer, cara. Beleza, como era de se esperar esse campo aqui nascer o primeiro. Então, já vamos rapidinho aqui dar aquela farmadinha monstra. E vamos ver como é que a gente vai ficar em questão de nível, cara. Quer dizer, como é que eu vou ficar? Vou pegar level 6, meio óbvio. Mas tranquilo. Aqui no mid, cara, já pegou level 6. Esse pá dá pra gankar, hein, velho. Ele tem ward. Tudo bem. Pô, meio complicado, hein, velho. Ok, aqui no top deu bom pra caralho, velho. Ok, um cara a gente matou e outro vai provavelmente passar a parede aqui e meter o pé. Detalhe que já tem um trash na top lane, velho. Que porra é essa, maluco? Caralho, o trash dos caras tá full roaming, velho. Beleza, eu não tinha reparado, galera, mas o Caim já tava level 6, mano. Já tá level 7, inclusive. Eu errei muito feio, cara. Eu deixei ele ultar em mim, mano. Full Disney isso aí que eu fiz. Mas tudo bem, de forma alguma isso foi ruim. Afinal, querendo ou não, cara, a gente conseguiu matar esses putos, velho. Então, tá valendo, cara. Ok. Beleza, temos um cara completamente na Disney aqui. Mano, você vai me pagar, seu filho da puta. Na moral, cara, você vai me pagar, mano. Você tá invadindo a jungle de um Super Saiyajin, viado. Caralho, o maluco tá... Sei lá, mano. Tá com os pés no bolso da calça. Nossa, mano, essa referência nele não vai pegar. Mas deixa quieto, galera. Pelo amor de Deus, deixa quieto isso aí, velho. Caralho, por que eu falei isso, mano? Mas enfim, vamos que vamos pra nossa gameplay, que é mais importante, galera. Enfim, só por curiosidade, galera, quem pegar essa referência, comenta aí pra mim nos comentários, tá? Mais óbvio, galera. Comenta a referência também que eu mandei, tá? Não comenta, ah, eu peguei a referência, mas tá ligado, se esse pato também nem pegou, moleque. Que isso aqui, velho, vai ter que conhecer pra pegar, mano. Mas enfim, rapaziada, vamos que vamos. Como eu falei, isso aqui não é gameplay de referência. Aqui o bagulho é mostrar que o Saiyajin é pica. E vamos tentar, né, cara? Quer dizer, Saiyajin não, é Super Saiyajin isso aqui, cara. Respeito com isso daqui, leque. Respeita, mano. Ok. Eu não peguei level 7. Tudo bem. Ok, cara, eu vou me arriscar aqui, velho. Beleza, deu pra sair vivo, eu acho. Nice! Ok, cara, fechamos aqui então. Um double kill bem, digamos que, daorinha, entre aspas. Bem feito, digamos assim. Mas, amiguinhos... Eita, pô, esse cara não vai sair daqui não, velho. Eu não tenho mana, não tenho skill, no caso. Mana eu tenho. Eu tenho cooldown pra matar esse cara em vida. Ele simplesmente me explode esse pá, mesmo com a Jana ali do meu lado. Tranquilo, cara. Vamos aproveitar então, né, 4-0, pô. Super Saiyajin. Tá saindo da jaula o monstro, hein, galera? Tá saindo da jaula The Monster, leque. Cê é louco. Só vamos, cara. E meu inglês continua uma bela porcaria, né, cara? Mas enfim. Meu, eu não peguei level 8. Cara, eu tô indignado com a minha vida, cara. Como assim? Parece que eu não tô jogando na jungle, tá ligado? Eu sempre penso que eu vou upar e eu não upo, cara. O que tá acontecendo?
O que que está acontecendo, meu amiguinho? Eu tô com a minha machete e tudo, tá ligado? Tô na Disney, cara, tô na crack. Nossa, na crack. Realmente, tô no crack, tá ligado? Ai, ai. Enfim, manos, tô com 3 segundinhos aqui pra nossa skill voltar, cara. Já vou mandar a call aqui pros menor, véi. Ok, resetzinho aqui pra cima do cara, mano. Eu vou mostrar uma estreia só de troll mesmo, galera. Deixar aqui pra alguém. Beleza, mano. Suave, cara. Kill foi pra Jinx. Gostei, mano. Ela tinha ultado pra pegar outra kill, mano. Acabei pegando. Então não é nada mal que ela tenha, tá ligado, pego, mano. Ih, meu parceiro. Vem cá, Rengar. Não vem, não. Mano, a gente vai levar antes dos caras, mano. GG. Good job, first tower é nossa, cara. Ok, muito bom, cara. Que isso, velho. Cara, Jinx salvou demais aqui a nossa play da First Tower, hein, galera. Sério mesmo, mano. Jinx God, leque. Mas enfim, vamos que vamos, cara. Eu tenho 6 participações no jogo de 7 kills. Vocês podem perceber, galera, que eu meio que não tryhardei, né, cara. Mas eu acelerei bastante a questão do early game. Justamente pra mim ter uma base, mais ou menos. Como eu falei, galera, eu não sei como é que é jogar com esse talento aqui, tá, cara. Realmente eu não jogo de mastery com isso daqui, só com fervor mesmo. Então, cara, é bem interessante pra mim fazer algo um pouco diferente, tá ligado. Caralho, eu não peguei o bagulho, leque. Esse cara não tem flash que eu tô ligado, cara. Deixa aqui, pra amiguinho. Chora, filho da mãe. Nossa, levou uma bazucada na cabeça, filho. Uma rolha, no caso. Tudo bem, muito bom, cara. Pegamos o dragão. Detalhe aqui, galera, não fui nem eu que peguei o dragão, cara. Não fui nem eu, cara. Eu com um smite consegui perder o dragão pra minha Jinx com um ataque básico, leque. Pra vocês verem como é que o jungle tá bom aqui hoje, cara. Mas enfim, vamos que vamos aproveitar aqui, galera, que eu tô com esse nível 9, nossa, nível 9. Que eu tô com esse Red. Vamos dar umas porradas nessa torre, cara. Pra quem não sabe, o Red proca na torre, beleza, mano? Então você causa esse 20zinho aqui de dano a mais. E, moleque, isso faz muita diferença, cara, na moralzinha mesmo. Detalhe aqui, cara, eu tô nível 9, eu tô no nível do Caim lá, velho. Você me respeite, rapaz. Na moralzinha, meu jovem. Que? Ah, bom, foi só pra me trollar então, é isso. Beleza, foi só pra trollar o rei. Fechou, cara, 8 participações num jogo de 10 kills. Eu tô com, nossa, 8 participações em 12 minutos de game, caramba, velho. Eu não fechei meu gume ainda, né, tipo, por opção. Eu tô aqui só farmando, pá, já tenho gold pra fechar ele há um bom tempinho. Mas tranquilo, cara. O negócio é a gente farmar, como eu falei pra vocês, galera. O negócio é você puxar o early game, beleza? Pra mim meio que ter uma base, no caso não você, eu puxar o early game. Pra mim ter uma base aqui, cara, porque eu não sei como é que vai ser esse mastery aqui. Tipo, sendo bem realista pra vocês, tá, galera? Eu realmente não sei como é que vai ser esse mastery com esse talento. Isso aqui é, digamos que uma novidade pra mim. Então eu quero tentar meio que me garantir, entre aspas, ok? Mas beleza, cara. Pegamos algumas kills aqui logo no early game, cara. Eu tô, digamos que tecnicamente bem forte. Mas eu não tenho meu fervor. Traduzindo, eu não vou ter tanto dano a longo prazo. Com esse talento aqui, pelo que eu entendo, galera, por ele procar com um crítico, eu chuto, cara, que ele é um talento, mano, que tipo assim, vai me fazer burstar o cara mais rápido quando eu tiver fidado. Por exemplo, eu posso estar errado, tá, galera? Me corrijam se eu estiver errado. Mas, esse é o meu pensamento. E tipo assim, agora no early game, cara, ele é um pouco mais fraco do que, digamos, que o que deveria, entre aspas. Por conta de eu, obviamente, não ter muito dano e não ter tanta porcentagem de crítico e tudo mais, cara. Então, digamos que tá bem avulso, entre aspas, aqui o nosso bonequinho ainda, velho. Mas tranquilo, é meio triste porque eu sei que nas trocações longas, galera, o meu dano não vai aumentar. Por conta de eu não estar, obviamente, com o talento do fervor, mano. O que acaba sendo um tanto quanto troll pra mim, mas faz parte da vida. Ok, galera, faz parte da vida, sem choro. Só vamos, cara. Eu vou ter que usar meu W aqui que vai vir mó galera aqui, velho. Eu tenho quase certeza disso, mano. A Jinx tá avançando mid, a Jinx tá jogando mó bem, inclusive, cara, avançando esse mid assim. E detalhe que os caras sumiram. Nossa, eles foram por aqui, velho. Ok. Ok, vamos deixar aqui pra nossa Jinx. Só vamos, moço. Beleza. Ah, tem que deixar aqui pra Jinx ali ainda, velho. Caralho, eu fui muito rolado, hein, galera. Eu não vi que ele pegou o Darkin. Foi justamente o que eu falei, ele fez justamente o que eu disse pra vocês. Ele pegou a porra do Darkin dele, mano. Agora é mais um controle de grupo, cara. Vamos ver aqui, mano. O top dos caras me levanta pra cima. Nossa, me levanta pra cima, me levanta pra baixo, o burro. Beleza, esse cara aqui, ele consegue me prender. Se eu não me engano é tipo enraizamento, eu consigo dar ataque básico. Esse maluco aqui me charma, tá ligado? Ele me puxa pra ele. Esse cara aqui me joga pra longe.
E esse cara aqui, mano, me puxa ou pode jogar pra longe com o esfolar ou me puxar também. Interessante, mano. É uma composição com, literalmente, mano, full CC, mano. E CC, pra quem não sabe, obviamente, não é fedor de sovaco, tá, galera? De axila, meu parceiro. CC é controle de grupo, tá, mano? Os caras sempre vêm fazer essa piadinha, cara, e às vezes eu fico meio puto. Mas, detalhe, molecada, hoje não teve a piadinha do 7x1, cara. Hoje é piadinha do 8x1, cara. Coloca aí pra mim nos comentários, mano, hashtag 8x1, leque. Todo dia é um 8x1 diferente, mano. Não, brincadeira, faz isso não. Mas tranquilo, leque. Vamos que vamos, eu tô triste, cara. Sem meu 7x1 eu não sou o mesmo, cara. Eu vou tentar fazer a Jinx pegar o 7x1 dela, cara. Tem que ter um 7x1 no meu vídeo, cara. Todo vídeo de Mastery, cara, tem 7x1, tá ligado? Se não é 7 kills aqui e uma morte, é sempre um 7x1, cara. Então eu vou torcer pra essa Jinx pegar uma kill, velho, e não morrer. Aí vai ter o nosso 7x1, cara. Bonitinho, deixa eu ver, não tem alguém 7. Não tem, velho, não tem ninguém 7x1, cara. Que bad, maluco. Tudo bem, eu vou lá rapidinho pra base, galera, pra gente comprar só esse itemzinho aqui. Ele vai fazer uma puta diferença pra mim. Aí ele vai falar, pô, mano, mas é só 10% de crítico, você voltou só por causa disso? Claro, moleque, eu tô querendo, digamos que, fightar agora, lutar com os malucos. E óbvio, mano, se eu quero lutar, meu amiguinho, a gente vai ter que ter uma boa porcentagem de crítico. Detalhe que eu tava com 50% e, porra, de 50 pra 60, mano, é vantajoso. Afinal, querendo ou não, amiguinho, agora eu tenho uma porcentagem a mais do que a menos, digamos assim, pra critar. Entende, meu amiguinho? Então é doideira. Mas tranquilo. O cara só meteu o pé, mas ele tá ali do lado. Que é isso, mano? Nossa, velho, tudo bem. Vou ficar de cara se eu não pegar level 11 aqui, cara. Mano, eu não peguei level 11 aqui, cara. Ai, mano, que controle de grupo chato, hein, velho? Meu Deus do céu, galera. Sério, mano. Que controle de grupo chato que esses caras têm, mano. Agora eu fui charmado pela Ari, leque. Meu amigo do céu. Tá ligado? Isso, cara, é foda de você pegar um fodendo mastery de first pick, mano. Eu nem sei se eu fui o first. Eu acho que não. Tenho quase certeza que eu não fui. Mas, mano, os malucos pegaram a composição muito boa pra jogar contra master, mano. Isso aqui vai ser bom, véi. Mas beleza, infelizmente eu fui pego ali pelo charme do cara, né, mano? Encanto, no caso, não é nem charme. E simplesmente tive que aceitar a morte, né, cara? Triste, cara, é triste. Mas tudo bem, duas mortes seguidas. Infelizmente é a vida, é o que temos para hoje. Eu vou ver, cara, se eu faço aquele dragão. Cara, pior que eu mato essa porra desse Caim, velho. Esse maluco tá muito fraco. O problema, cara, é que eu tenho muito pouco dano, tá ligado? Pra querer matar o cara. E o cara, tipo, um combo vai metade da minha vida ou mais. Então é meio complicado. Mas tranquilo, aí o nego vai falar, pô, mano, então você já tá fazendo merda. Tecnicamente sim. Mas, mano, já vou mandar uma dica aqui pra vocês. Cara, quando você começa bem no jogo e começa a fazer merda, que é justamente o meu caso, tenta garantir os objetivos de dragão, barão, arauto, tenta levar a torre, tenta fazer o jogo andar por parte de mapa, ok, cara? Se pegar aqui e não tá funcionando, mano, tenta desistir, entre aspas, porque eu não desisto, meu parceiro. Eu sou brasileiro, rapaz. Quer dizer, tecnicamente não sou, mas. Enfim, vocês entenderam. Ou não? Aí eu já tô na Disney. Mas enfim, mano. O maluco tá ali do lado, cara. Eu não fui pra cima daquele hangar por conta daquela área, mano. E eu vou ter que ir pra base daqui, mano. Porra, que bad, velho. Na moralzinha, que bad. Tá todo mundo miado. Olha só, a área tava até aqui na parte inferior. Olha só, tinha um trash e um hangar, cara. É, meu amigo, que bom que eu não fui, cara. Que bom que eu não fui. Mas tudo bem. E o hangar dos caras eu nem tinha percebido, galera. Mas o cara tá aqui, 04, leque. Nice, mano. Nice. Bom, os caras já estão na minha jungle aqui de novo. Se pá, eles guardaram o bagulho. Não roubaram. Então de boa, a gente faz aqui rapidinho. Namorovskis. Ok, aquele smitezinho perfeito. Porra, aí já complica a minha vida, hein, amigo? Pô, eu precisava tanto disso, cara. Logo o campo que dá mais XP da jungle, o cara me rouba. Sacanagem, hein, velho. Esse tipo de luta, cara. A melhor tipo de luta pra mastery, cara. Que eu consigo um bom posicionamento, tá ligado? E simplesmente com esse posicionamento, entre aspas, eu consigo uma boa backline do bagulho, cara. E dessa vez você não vai me enrolar, não, sua filha da puta. Dessa vez não, mano. Uma vez você me pega no encanto, duas não, rapaz. Mentira, ele vai me pegar 1 milhão de vezes no encanto ainda, cara. Mas tudo bem, matamos o carinha ali suave. A questão é mais você dar o drible, tá ligado? Se eu tivesse novamente sido pego pelo charme, cara, já podia soltar a mão do teclado, que simplesmente não rola. Ou melhor, né? Como alguns acham, soltar o dedo do teclado. Né? Mas enfim, mano, essa referência o pessoal vai pegar, porra, não é possível. Tranquilo, cara. Vamos rapidinho passar aqui pra parte superior então, farmar Rapidex, cara. E na sequência, cara, acho que eu vou farmar isso daqui também. Aproveitar, né? Já tô aqui do lado mesmo, cara. A gente fecha a nossa dançarina ali já. Já deu pra ver que ela tá aberta aqui pra gente fazer. E aí, meu amiguinho?
eu vou partir direto pro colhedor, beleza? Que a graça, obviamente, caras, da build de crítico é você fazer a porra do 100%, né, mano? Essa que é, digamos que, a graça da build, mano. Mas tranquilo, lembrando, galera, 100% de crítico pro Master, na minha humilde opinião, compensa muito do que, por exemplo, 70% ou algo do gênero. Claro, não tô falando que não é forte, 70%, 80%, 50%. Só que, mano, a diferença é que essa porcentagem a menos que você tem pode, tipo, simplesmente te faltar como dano. Por exemplo, o Qzinho do Mastery, assim como os ataques básicos, critam conforme a sua porcentagem de crítico. Traduzindo, meu amiguinho, se você tiver uma boa porcentagem de crítico, a chance do seu Q critar junto com o ataque básico é alta, então obviamente o seu burst vai aumentar. Agora, meu amigo, se você fizer, por exemplo, somente 50% de crítico, pô, beleza, o seu Q tem 50% de chance de critar, entende? Agora meu Q atualmente tem 80%, então tecnicamente, cara, eu já sou uma máquina de matar, entende? Claro. Lembrando, eu não tenho dano ainda suficiente pra explodir os caras, beleza? Ainda não, galera. Mas tranquilo, uma hora eu terei. Uma hora eu serei feliz. Passar aqui quietinho, mano. Os caras não sabem que eu tô aqui ainda. Pelo menos eu acho. Porra, mano, é sério que não tem nada aqui pra mim de novo, galera. Ok, pegamos os caras na backline aqui, mano. Aí os caras só choram, véi. Ok, mano, muito bom, véi. Muito, muito, muito bom. Esse, tipo, é o grande pico, galera, do Master, tá ligado? Quando você faz merda, meu parceiro, tenta, tá ligado? Digamos que comer os caras pela beirada, tá ligado? Como assim comer os caras pela beirada? Como eu disse, mano, foca o objetivo de dragão, barão, arauto, leva a torre, leva os bagulhos na moral. Beleza, cara? Que é o que eu tô fazendo. O cara deu carro ali pra gente fazer barão, pelo que eu vi, eu não quero. Por quê? Porque eu vou levar aqui simplesmente o inibidor nessa brincadeira. Então, obviamente, isso aqui vai valer muito mais a pena pra mim e, obviamente, pro meu time também. Porque, querendo ou não, claro, né? Pelo amor de Deus, não pensem que eu tô falando pra vocês que, por exemplo, o barão não vale a pena, porra. É simplesmente o buff mais OP do game e é o que mais vale a pena. Mas, isso aqui dá gold global pra gente, tá ligado? Levar a torre. Então, obviamente, galera, a gente não vai perder a oportunidade de levar, né, meu parceiro? Porra, nós estamos aqui bonitinho, cara. Olha só, mano. Rapaz, Mastery campeão mundial, cara. O que foi, meu parceiro? O que foi, meu amiguinho? Eu não entendi muito, não, cara. Eu sou meio lerdo, galera. Vocês me conhecem já. Mas, tranquilo, vamos rapidinho, cara. Fazer isso daqui, cara. Pronto, 100% de crítico já tá na bag, cara. Beleza, mano. Beleza, beleza, beleza. Você foi campeão mundial, cara? Ai, meu Deus do céu. Lá vem, cara. Eu vou perguntar pra ele. Você trouxe, eu vou perguntar o porquê. Vamos ver o que ele vai responder. A não ser que ele esteja me elogiando, mas elogiar o Mastery eu não vejo com muita facilidade, tá ligado? Mas tranquilo, cara. Caraca, olha o daninho desse champion. Bagulho não é brincadeira não, cara. Nossa, meu amigo. Nossa, só... É, só explodir, né, cara? Infelizmente, eu só explodi, meu parceiro. Novamente, eu levei o controle de grupo dos caras, mano. De novo, dessa vez o ultimate do Tristana. Tipo, qualquer controle de grupo que eu levo, aí já fica o lado negativo da build de crítico, tá, mano? Tipo, porra, eu geralmente elogio e tal. Agora a gente pode aproveitar pra falar o lado negativo da build. Qual que é o lado negativo? Claro, nessa build, cara, você tem muita mobilidade. Você, claro, com mobilidade eu quero dizer velocidade de movimento. Você pode andar pra lá e pra cá, corre mais do que qualquer nego, tá ligado? Enfim, você tem muito dano e você tem sim aquele potencial de burst absurdo que vocês viram aqui na área. O lado ruim, galera, é que justamente a gente vai ficar sem a questão da safe zone, tá, cara? Eu tomo simplesmente uma ult da Tristana, o cara me levanta aqui com o bagulho dele e simplesmente eu morri. Entende? É doideira, galera. Eu tenho que tomar muito cuidado com a questão do posicionamento. Utilizar muito bem o meu Q, cara, pra tá desviando das skills dos caras, ou até mesmo a questão do próprio mouse em si, tá ligado? Só clicar e pá. Mas tranquilo, leque. O detalhe que o maluco me respondeu, cara. Eita porra, deixa eu matar aqui rapidinho. Vamos direto pra cá, meu amigo. O que ele respondeu aqui, cara? Isso aqui não é mundial, kkk, e você jogando dessa forma parece. Ah, tá. Ah, o cara tá insinuando que eu tô tryhardando no bagulho, claro. Com toda certeza eu estou tryhardando, amiguinho. Tudo bem, né? Porra, eu tô 15-3-5, agora que eu fui ver. Realmente, parece que eu tô tryhardando mesmo, viado. Caralho. Mas tudo bem. A gente vai fazer rapidinho o bagulho aqui. E vamos que vamos. Eu tô com quanto de gold, cara? Quer dizer, quanto de gold não. Preciso de um K300. Beleza. A mente concentrada pode perfurar rochas. Tá. Esses caras estão tudo no Baron, véi. Na moralzinha, vou dar um ping aqui, mano. Ou eles vão aparecer, tipo, tudo junto, estão fazendo uma trap, mas provavelmente eles estão no Barão, véi. Vamos ver. Nós estamos tudo aqui no bot. Beleza. Olha só, que bom que eu não apareci ali do outro lado, galera. Tinha uma pink, suave. Eu tenho quase certeza que o Rengar tava aqui agora há pouco, véi.
Eu não sei porquê. Deixa eu ver se ele farmou. Ele não farmou, ele só passou por aqui. Eu tenho quase certeza que ele passou por aqui, velho. Não sei porquê, eu sinto isso, cara. Tipo, sei lá, intuição, tá ligado, galera? Intuição. Mas beleza. Eu tô nível 13 aqui, cara. Diana tá 13. Os caras estão tudo 14 aqui já, mano. Eu tenho que pegar 14 também, velho. Oxe, se eu não pego 14 é desumilde. E olha lá. Beleza, né? Beleza, beleza, beleza. Cara, o maluco tá 0,7, velho. Se pá, esse desgraçado me explode ainda, velho. Na moral, cara, o maluco tá 0,7. Se pá, ele me explode, galera. É, meu mano. Eu falei, o Rengar ia ficar puto, mas tudo bem. De momento ele não tá representando tanto perigo ainda, não. Tranquilo, cara. Vamos rapidinho lá fechar nosso colhedor. Vai me dar um pouquinho mais de dano. Tô com 257 de dano, cara. Agora a gente já foi pra casa dos 290, praticamente 300, hein, cara? Show de bola. Bom, aí vai uma dicasinha importante pra vocês, caras. É, de last item, geralmente a gente faz anjo guardião, ou sedenta, tá ligado? Um itemzinho que vai meio que finalizar sua build por parte de dano. Nesse game, cara, talvez eu faça uma cimitarra mercurial por conta do controle de grupo que os caras têm, tá ligado? É muito bom. Só que, cara, o único problema, entre aspas, da cimitarra, galera, é que ela vai me deixar totalmente squish, entende, mano? Vou ter um pouquinho de roubo de vida, pau, que obviamente não vai ser ruim. Mas ainda vai, digamos que faltar a desejar, mano. Ou deixar a desejar. Puta que pariu, hein, mano. Tu perdeu essa porra, meu amigo. O quê? Ok, eu tenho que correr muito, cara. Isso eu não morri, né? Não, não morri, beleza. Faz sentido, então, a minha vida, né, cara? Ok, já dei uma curinha aqui, galera. Vou voltar pra quebrar o pau aqui, velho. Mas é óbvio que eu volto, meu amigo. Você pensou que eu ia embora assim, ô seu merdinha? Porra, aí já tô sendo desumilde, né, cara? Merdinha não, galera. Porra, desculpem. Aí é desumildade máxima já, cara. Vem cá, amigo. Que, velho? Beleza, agora a gente podia fazer um barão, né, cara? Barão, levar um inib. Sei lá, mano. A gente tá com pouca vida pra fazer o bagulho, mas tudo bem. Caraca, eu dei um Q, um hit, e a Jinx finalizou o cara com outro hit, cara. Jogada linda. Beleza, mano, dicasinha pra você quando você for fazer o Barão Nashor de Master. Cara, quando você não quer levar o hitzinho dele, cara, você usa o seu Qzinho quando o ataque básico do Nashor estiver chegando em você, beleza? Dicasinha bem clássica aí pra vocês, mano. Mas ok, Deck. Ok, ok, ok. Tô com um bom gold aqui, cara. O legal nesse game, cara, é que, tipo, a gente tem uma Diana 05, velho, que tá nível 14 no game, mano. Tá melhor que a Diana essa porra, mano. E a Jinx do cara tá forte pra caralho, tá ligado, mano? Doideira, mano. O jogo assim é bom. Como eu falei, cara, jogo assim é difícil, cara. E é por isso que o jogo é bom, tá ligado? Porque é difícil, mano. Não é uma partida que, tipo, ah, você começou ganhando o jogo, mano, você pode, tá ligado, ter certeza que você vai fazer um penta. Esse jogo aqui não, mano, é muito controle de grupo, cara. Não dá pra decidir quando você vai ou não fazer uma determinada, tá ligado, um determinado tipo de jogada com um penta, tá ligado? Mas enfim, eu falei muito, tá ligado, na frase, cara. Deu um bug mental. Eu não tenho dano pra explodir aquele cara. É, mais ou menos, né? Mais ou menos. Tipo, explodir no caso, obviamente, eu explodo. Mas, cara, eu não tenho pra tipo, dar um Q e um hit no cara. Beleza, cara. Tamo matando todo mundo aqui como se não fosse nada já, cara. Que isso, velho. Como era de se esperar, né, cara? A build continua forte, obviamente, né? Porra, a build em si não vai mudar. Nossa senhora, olha o dano que eu causei no cara ali, velho. Que isso, cara. Meu Deus, mano. Sem chance, velho. É, pra mim, seu puto. Ah, ficou pra Jinx ele, galera. Porra, aí eu não gostei. Brincadeira. Mas enfim, molecada, videozinho de hoje foi esse aí pra vocês. Espero que vocês tenham gostado. Como eu falei, manos, né, digamos que, porra, novidade que eu ganho em jogo com essa build, né, mano? Claro, também não querendo pagar de fodão ou algo do gênero. Mas, mano, quem me acompanha há mais tempo sabe que a build de crítica é simplesmente a build que eu mais domino, tá ligado? Então, de certa forma, cara, é mais questão de costume com posicionamento e não sei o que. Você faz isso, você faz aquilo, tá ligado? Com o tempo, mano, você se acostuma. O que eu posso dizer pra vocês em relação, galera, à questão da build e, obviamente, do talento, né? Tipo, em relação, no caso, com a build e com o talento. Primeiramente, galera, o talento, como eu disse pra vocês no comecinho do vídeo, ele não ia ser tão bom como o Fervor e, na minha humilde opinião, ele não chega a ser tão bacana como o Fervor da Batalha.
Primeiramente, manos, claro, vocês puderam ver no final do game, cara, que tipo, o meu Power Spike, ele ficou absurdo, eu consegui causar muito dano, mas mesmo assim, galera, eu senti que faltava aquele dano a mais escalando conforme a fight ia rolando, entende, mano? Isso, na minha opinião, foi o que mais me, digamos que diferenciou a minha gameplay, porque eu tinha medo de ir pra cima, eu sabia que eu não ia matar o cara num Kayn num hit, que foi o caso da área, acho que 2 vezes ou 3 vezes no, na fight, mano. E aí, tipo, eu fico aquele pé atrás, tá ligado? Já com o Fervor, não, mano. Quando você dá um Q no maluco, meu mano, o teu próximo hit explode o bicho, entende? Mas óbvio, lembrando, esse talento aqui, como eu falei, e eu quero que vocês me digam isso nos comentários se tá certo ou não, tá? Como eu disse, no meu ponto de vista, o Fervor é um talento muito melhor pra trocações longas, e esse talento é mais pra questão do burst na hora, entende? Mas você, tipo, pô, tem que burstar o cara e ir embora, entende? É isso que eu entendi, por esse talento. Do Sede de Sangue, beleza? E como eu falei pra vocês, galera, eu fiz esse videozinho aqui basicamente porque um cara chamado Luan, era Luan, cara? Luan ou Pablo? Eu não sei, cara. Pablo Luan, eu vou fingir que é isso aí, tá? Se não for, me desculpe. Mas enfim, ele me pediu pra trazer um videozinho aqui de Mastery com crítico. Então, caras, como eu vi que vocês apoiaram lá por parte de likes, teve mais de 50 likes, eu resolvi trazer e espero que vocês tenham gostado do vídeo, beleza? Foi um videozinho rápido, a gente aproveitou pra mostrar aqui o Super Saiyajin God. E a gameplay vai ficando por aqui, beleza? Então, minhas falas finais aqui, cara, referente ao Fervor e, obviamente, ao Sede de Sangue, cara, é essa questão. Basicamente, galera, o Sede de Sangue, cara, na minha opinião, ele é um ótimo talento também pra Mastery. Só que, cara, é aquela questão. Eu cresci, digamos assim, jogando com a porra do Fervor de Batalha. Então, querendo ou não, caras, é muito estranho pra mim jogar de Mastery sem o Fervor. Entende, cara? Tipo, parece que muda muita coisa no campeão. Só que, como vocês puderam ver, cara, no finalzinho do jogo, eu ainda consegui aquele dano absurdo, explodi os caras. Mas, como eu disse, é mais questão de cuidado. O time dos caras era full controle de grupo, todo mundo podia me ferrar a qualquer momento. Então, eu tive que manter, tá ligado? Aquela tensão redobrada no game inteiro. Enfim, manos, e o fervor da batalha, né, cara? Tipo, não tem muito que eu me, digamos que, pronunciar quanto a isso, mas eu posso dizer pra vocês, cara, que é o talento padrão pra Mastery. É o que a maior parte dos caras com Mastery na jungle utilizam, pelo menos no meu ponto de vista, né, cara? Pelo que eu vejo e conheço do campeão. E, caras, digamos que o que eu posso falar que o Fervor vale tanto a pena. Primeiramente, cara, Mastery é um campeão que ataca muito rápido, então você consegue estacar o seu Fervor com muita facilidade e obviamente com muita rapidez. Isso, cara, digamos que já é o ponto ápice, entende, cara? É o que mais vai fazer diferença na sua luta. E detalhe, galera, o Fervor de Batalha, ele escala com o seu nível. Quanto mais nível você tem, mais dano AD você ganha escalando ele. Entende? Isso, cara, faz uma diferença enorme. No nível 18 você ganha, se eu não me engano, 50 ou 40, 60 de dano AD pegando lá os 8 stacks do Fervor. Entende, mano? Então, tipo, mano, caralho, isso é quase um item fechado, mano, a mais pra você por parte de dano. O que é muita coisa. Entende? Mas, enfim, manos, eu já falei muito aqui no finalzinho do vídeo. Como eu falei, na minha opinião, Fervor de Batalha é melhor do que o Sede de Sangue. Você pode ter uma opinião diferente. Comente aí também se você tem uma opinião diferente e qual que ela é. E enfim, manos, eu vou ficando por aqui. Detalhe que agora que eu vi ali que o cara comentou, mano, o cara tem 1,2 milhões de pontos de maestria com Mastery, mano. Mas enfim, eu vou finalizando o videozinho por aqui. Se você gostou, por favor, deixa o seu like, comenta. E é nóis, manos. Obrigado pela atenção e fui!